Olá, minhas lindas e minhas lindas, como é que vocês estão? Tá um pouquinho embaixo aqui, né? Deixa eu levantar um cadinho, gente. Assim. Pera aí que vai ser arrumado. Tudo arrumadinho, chegar pra cá. Então, hoje a Gemma não vai poder mandar beijo. O que acontece, gente? O Paulo hoje foi pro Rio, teve uns problemas pra resolver lá na capital, né? Saiu cedo daqui, até agora não chegou. E hoje, ó, também vai comer de garfo. Eu acho que a mensagem dele não pode faltar. E é macarrão com muito queijo, gente, ó. Isso tudo é queijo. Queijo mussarela. É um macarrão que eu fiz com calabresa. E muito queijo. E tá quente, né? Porque o macarrão queijo tem que comer quentinho, né? Senão ele fica uma sola. E vou comer de garfo hoje, porque teve umas duas inscritas que perguntou se eu não sabia comer de garfo. Porque eu só comia de mão e de colher. Então, eu sei comer de garfo, faca. De mão, de colher. E hoje? Tá uma delícia, gente. Tá uma delícia mesmo, ó. E pra beber, ó. Água bem geladinha. O macarrão hoje, o que eu mostrar pra vocês, ó. Ai, meu Deus, ele quer ficar, ele vai cair. Ó. Que eu chamo de, aqui a gente chama de macarrão penne, né? E é o nome que vem do macarrão. Eu quero falar com vocês é o seguinte, gente. Tia Mel conseguiu um outro canal. Tia Mel conseguiu recuperar outro canal. Tudo bem que eu só fiz um vídeo lá até agora. Deu 49 visualizações só. Vocês conhecem minha luta, né? Sabe como é que a Tia Mel tá trabalhando muito. Trabalhando de noite. E eu não sei como, eu vou arrumar tempo pra ter postado vídeo naquele canal, tá? Aquele canal está monetizado, está me rendendo dólar, né? Esse canal aqui, eu coloquei ele. Ai. Eu coloquei ele. Não é licença da outra conta, mas eu acho que não foi, não. Tá indo pro AdSense criando esse canal aqui. O meu no fechamento não veio pro mesmo AdSense. Nuna, meu amor. Esqueci de você não, viu, filha? Agora, por exemplo, a Tia Mel ia gravar ontem jantando no trabalho. Só já que eles não mandaram minha janta. Não mandaram minha janta, eu fiquei com fome. Aí, quando tava... Que mandaram mensagem pra mim assim, pode fechar. Que eu vou mandar um menino te buscar aí de carro. Eu falei, e minha janta não vai vir mesmo, não? Aí eu esqueci. Faz um hambúrguer aí. Hambúrguer não é janta, né, gente? Hambúrguer é lanche. Aí eu fiz um hambúrguer correndo. Vim comendo no carro.
Mas é por quê? Porque a Sônia ontem, que é a nossa cozinheira lá, né? Tava de folga. Aí fica isso daí, essa bagunça. Gente, Xamel fez esse macarrão aqui, macarrãozinho ao queijo, né? Muito queijo eu não botei, viu? Eu tava doida pra comer. Eu vi, olha, a Xamel tá na danação de ver agora os vídeos do povo que faz comida, sabe? Eu só não sei porque meu mussarela ficou puxando assim, ó. Sabe? Ela não ficou. Eu não lembro agora o nome da menina. Um canal. Um canal que o YouTube me sugeriu. Ela pega o macarrão, gente, que ela puxa assim daquele queijo, sabe? Aí eu fiquei aguando de novo, né? Então, a olhuda aqui foi lá e fez, né? Gente, eu não lembro o nome do canal. Não lembro mesmo. Mas é um canal de receita. Tô sentindo o foco da Dice Tutini. Agarra um galinha aqui no dente. Da Dice Tutini, acho que soltou. Tô preocupada disso, você tá vendo meus vídeos, filha, aí não tá respondendo, não tá deixando comentário. Fala aí com a Tia Mel, deixa um comentário pra Tia Mel saber que você tá bem, tá? A gente se acostuma com as pessoas, né, gente? Eu sou uma pessoa que eu me apego muito. Muito mesmo. Ó. Gostaria muito de pedir a vocês, pra vocês darem uma força no outro canal e ir lá, sabe? Me ajudar. Porque o canal ficou parado, vai fazer com 7, foi 8 meses parado. E quando o canal fica muito tempo parado assim, ele custa subir a visualização de novo. Ele custa muito. Eu ainda não tive tempo, gente. Não tive tempo. Porque estamos no final de semana, né? Você sabe que final de semana é tenso pra Tia Mel. Mas semana agora, eu vou estar postando um vídeo lá, né? Vou estar fazendo minha comidinha lá, faço minha comida lá e posto aqui, você viu comendo. Vem meu dia a dia, né? Então, desde já digo, você que é aqui de paraquedas, gente, muito prazer. Meu nome é Valéria. Mas todo mundo me conhece como Mel. Então, prazer, sou a Tia Mel do canal Tia Mel, comendo com a Tia Mel. Sejam todos muito bem-vindos. Para você que está chegando agora, não esquece de se inscrever. Tamel ama receber pessoas novas, tá? E você já está comigo? Meu Deus, mas em minhas vidas. Gratidão a todas vocês, tá? Se eu cheguei aqui, foi graças a vocês. Cada um de vocês que está aqui sempre me apoiando e me ajudando. Tá? Ó. Vou dizer para vocês. Na verdade, eu
Eu fiz um vídeo a postar no outro canal hoje. Só. Meu Deus. Só que assim, eu lavei meu banheiro e fiz esse macarrãozinho aqui, que foi um macarrão que eu botei pra cozinhar, piquei a calabresa, né? Fiz um molhinho vermelho, depois ralei mussarela, joguei por cima, botei no micro-ondas pra dar aquela derretida. Fiz um vídeo pequenininho, de 10 minutos. E o YouTube não monetizou. Classificou como impróprio. Pedia. A avaliação. E tá lá em avaliação, não sei o que que vai dar. Mas sabe por quê, gente? Vou falar pra vocês. Conversando com umas e outras, o que tá acontecendo? Eu não faço vídeo mostrando meu corpo. Ai, gente, eu não consigo ficar comendo salada separada, não. Teve uma gente que falou assim, vai me botar a salada separada, que parece que a salada não tá, nasceu no meu prato. Mas, gente, eu não consigo, não. Tem que ser praticidade pra mim, assim, ó. Então, tô sabendo que uns e outros vieram falar comigo, né? Fui atrás, gente, pra saber o que tá acontecendo, né? Não tá acontecendo só comigo, não. Tem outras pessoas também tendo esse problema. Assim. Do canal. Bugando esses canais aí que anda mostrando o corpo, sensualizando na frente da câmera. Tem certas coisas que. Certos conteúdos que o YouTube tá barrando. Vlog, rotina, entendeu? Só que eu não gravo com shortinho curto, me dou respeito, eu sou uma senhora, sou avó, né? Mãe de 4 filhos, avó, tenho 3 netos, eu não vou me prestar o desfrute de ficar me mostrando, entendeu? Sensualizando em frente de uma câmera, não preciso disso. Eu tenho um marido, eu tenho uma família. Então, jamais, sabe? Eu acho que... Primeiro que não é da minha índole, não é da minha criação, né? Não me sentiria bem. É bom ganhar o dinheiro, sim. Mas não me sentir desconfortável com isso. Tem pessoas... Que faz, tudo bem. Só que está prejudicando a gente que não faz, né? E outra coisa. Daqui a pouco, gente, ó. Esse povo que fica sensualizando. Não fica pensando que eu sou desantenado, não. Que eu já tô acompanhando. Tá? Olha, eu passou um canal pra mim. De uma mulher. Que eu não vou falar o nome, que eu não vou dar ibope pra esse pessoal, não. Que ela botou, vem almoçar comigo. Gente, a mulher tá comendo carré. Tu tem que ver a barbaridade que a mulher faz com carré na boca, entendeu? Então, daqui a pouco, até pra gente gravar o nosso mukbang, o nosso ASMR, vai dar problema, sabe? Eu só acho que, assim, o YouTube tem que filtrar isso daí, né? O tempo que fica
prejudicando nosso canal, que somos pessoas, não é que a gente outra indecente, mas que nós fazemos um canal familiar para que todas as idades possam assistir, fique sendo prejudicado por esses outros aí. Então, gente, eu sei que o YouTube tá mais ligado, né? Eu não sei se o meu vídeo de hoje vai sair. Não sei. Tá lá em análise até agora. Não me dá nenhuma resposta ainda, né? Se sair, vou tá indo pro outro canal. Se não sair, eu vou ter que fazer outro vídeo, mas só amanhã. Por quê? Hoje eu tenho que chegar no meu trabalho 3h30. São 1h30. Entendeu? Então, não vai dar pra me gravar mais hoje. Mas, gente, se vocês puderem dar uma força, vá lá no meu último vídeo que eu digo lá. Eu aprendi que eu falo que eu recuperei meu canal e tal. Chega lá, deixa seu like, assiste o vídeo pra me ajudar, gente. O canal tá precisando muito, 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 muito. Todo mundo tá precisando de dinheiro, né? Mas já vai estar precisando muito, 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 muito. Porque, ó, eu não gravo lá no que eu acho trabalhando. Olha eu metendo o dedo na comida. Tô nem aí. É garfo com dedo, com mão, tá, gente? É comida comendo de garfo e de mão. De dedo. Porque lá não é meu. Lá tem 4 câmeras. 2 dentro do que eu acho que 2 fora. Quando eu gravo comendo com vocês, eu posiciono a câmera do telefone de um jeito que fica escondidinha. Porque eu tenho medo de ficar desempregada. Ó, gente. Eu tenho medo de ficar desempregada. Sabe por quê? Porque o Paulo tá trabalhando com obra. Quem me acompanha dentro do outro canal, ou quem quiser lá dar uma maratona, dar umas olhadinhas lá, vai ver que a gente trabalhou já com festa, já botamos salgados aqui embaixo, Paulo já trabalhou de ajudante de caminhão, viajava entregando móveis, isso tudo, né? Ajudante de caminhão de mercado. Ele não fica pá, só que assim, a gente vai ficando com mais idade, vai ficando difícil, né? O Paulo já não é mais nem um garotinho, então tá complicado pra ele. Ele ainda tem as pernas cheias de lavada de varizes. Então, assim, meu maior vontade mesmo, tipo, se o treino lá fosse meu, eu ia gravar, vocês iam ver eu fazer tudo, ia ver eu aprendendo. Lógico que eu não ia mostrar as pessoas, porque não pode estar mostrando as pessoas mais, né, gente? Mas vocês iam ver eu trabalhando, né? Samuel tá sempre lá. Mas não posso, porque lá não é meu. Eu tenho maior vontade, vou dizer pra vocês. Eu já tinha vontade de ter um negocinho lá no centro. Depois que eu fui trabalhar nesse quiosque, porque com mais vontade ainda ele tem um negócio, principalmente agora no quiosque, né? Mas eu entrego na mão de Deus, porque no momento eu não tenho condição, gente. O aluguel do quiosque é 3 mil e ele não vem equipado. Só o quiosque puro, purinho, purinho. Aí nesse quiosque eu tenho que ter uma geladeira, aquela geladeira... Como é aquela geladeira industrial de botar bebida? Eu tenho que ter pelo menos uns 2 freezer, ou um freezer que seja, né? Tem que ter um freeze, a chapa de hambúrguer eu tenho, fritadeira não é a fritadeira, mas eu tenho uma fritadeira ali, mas só que ela é 220. Então, pra mim trabalhar e conseguir comprar essas coisas, toda fora a mercadoria, né, de que tem que comprar bebidas, coisas de comida, salgadinho, essas coisas todas, eu preciso de ter renda, e não tenho renda pra isso, eu tô trabalhando lá, tô, então, mas é assim, eu ganho lá é por dia. Então, o dinheiro que a tia Mel ganha por dia, que é o salário, eu tenho as coisas para fazer dentro de casa, né? Para não deixar faltar, é a comida, é isso, é aquilo. O Paulo foi, pegou lá, fez um negócio da obra lá, ele recebeu o dinheiro, ele me deu o dinheiro, que foi para cavar essa pata lá,
sapata, acho que é isso, não, sapata, poder fazer as colunas. Aí agora parece que essa semana agora ele vai ter que vai para lá poder cavar o buraco da piscina. Então, mas é assim, né? E quando a pessoa não tem dinheiro, a pessoa manda parar a obra. Ó, para a obra porque eu tô sem dinheiro, não tenho como te pagar isso, aquilo, aquilo, outro, tal, então aí para. Aí espera, porque às vezes a pessoa até pagou, né? Quando trabalha por empreitada, paga 50% e 50% quando acaba. Mas o material, né? O caso do cara lá, desse outro que o Paulo tava fazendo, era o quê, meu Deus? Eu acho que era o embolso. Era o embolso do muro. Ele junto com o Thiago. Um mandou parar porque faltou dinheiro, tem que esperar agora lá para dia 10, dia não sei quanto, que vai sair o pagamento dele para ele comprar material. Porque não tem dinheiro, e com isso a pessoa fica parada e atrasa o trabalho. Então, eu tenho que estar caindo junto com ele, eu tenho que ajudar, porque assim, eu sempre falei aqui em casa, eu falo assim, né? Que a Bíblia diz que o homem é a cabeça da casa, mas nós somos o pescoço. Uma cabeça sem pescoço, ela não vira para um lado, ela não vira para o outro, ela não abaixa, ela não levanta, né? Então, assim, eu digo, nós mulheres somos o pescoço dessa cabeça da casa. Então a mulher, se ela não chegar, né? Eu digo porque foi essa criação que eu tive. A mulher tem que. Nós somos pau pra toda obra, um apoiando no outro, um amigo do outro. E quando ele não dá pra ele, dá pra mim. Então a gente tem que se apoiar. Temos uma filha pequena ainda. Nos outros três filhos estão criados com a glória de Deus, do Senhor. A outra é uma besteira. Mas eu tenho nosso filho de 9 anos e a gente vai conseguir lutar, né? Então o que eu peço a vocês? Porque eu tô falando isso tudo. Quem tá aqui com a Tia Mel, acompanhando a Tia Mel, vai no outro canal também, gente. Por favor, vai ao canal da Tia Mel Oficial. Dá um apoio lá também, tá? Se for liberado hoje o vídeo, a Tia Mel vai soltar o vídeo, né? Porque o vídeo foi para análise por causa disso. Né? Fazer o quê? Eu trabalhei, eu fiz, ó, com este vestido aqui, eu fiz as coisas de bermuda por baixo. Sabe? E a bermuda, tipo, que aparecendo, né? Aí deu isso daí, mas tudo bem, né? Eu vou ficando por aqui, quero agradecer a cada um de vocês que estão comigo, tá? A Tia Mel só tem a agradecer a todos vocês. Se eu cheguei até onde eu cheguei, foi graças a cada um de vocês que está sempre aqui me assistindo, deixando seu like, comentando, compartilhando. E assistir o vídeo até o final para ajudar na minha retenção também, tá, gente? Ó, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Desculpa do falatório, que a Tia Mel fala pra caramba. Mas é para pedir ajuda de vocês no outro canal, porque o canal ficou 8 meses parado, então as visualizações dele, tá? Que é só Jesus, tá? Ó, um beijo no coração de cada um de vocês, fiquem todos com Deus, um excelente final de semana, crianças, que papai do céu venha abençoar cada um de vocês, tá bom? Tia Mel hoje não mandou beijo, mas amanhã tia Mel manda beijo dobrado, tá bom? Do outro vídeo desse. Tia Mel vai mandar beijo no começo e no final. Ou Tia Mel bota dois vídeos. Enfim, gente, eu vou mandar um beijo de vocês, tá? Ó. Beijo, minhas lindas. Fiquem com Deus.